Sabe quando você recebe uma excelente notícia e não consegue guardar apenas para si? A vontade é contar a todos quanto puder. Com brilho no olhar, sorriso incontido no rosto, a mensagem é transmitida para que esta alegria possa ser compartilhada e, assim, tornar-se felicidade para outros também. Eu olhava para mim e dizia: eu sou um cristão. Eu sou renovado em Cristo. Olá, Antônia, tudo bem? Peço autorização para chamar você de Toninha. As nossas mãos transformam vidas. E quando você descobre algo que pode transformar para sempre a vida de alguém, você almeja que a paz, a esperança, a força que tudo supera estejam também ao alcance de quem você quer bem, de quem você gostaria que estivesse bem e até de quem você nem sequer conhece. Afinal, quando você passa a sentir o que é vida em abundância, você passa a se importar com cada vida. E então, a criatividade entra em cena. À primeira vista, pode parecer um consultório como os outros, mas o diferencial no tratamento da doutora Márcia está ali, no conteúdo que os pacientes ouvem. Eu conheci a TV Novo Tempo através de uma cliente. Eu atendendo aqui no consultório, ela viu que eu tinha Sky, aí tem um canal muito bom que eu estou assistindo e estou gostando muito, o canal 17, Novo Tempo. Aí eu comecei a assistir. Aí desde então não parei mais, né? E aproveito, é um canal que não só nós conhecemos a palavra, né? Temos estudo bíblico, mas temos também outras informações de saúde, várias outras informações. Então, para o cliente, ele às vezes está ali de boca aberta, mas está ouvindo. É uma forma de eu levar, para eu levar, né, a palavra de Deus ao paciente que estivesse ali. Não só para mim, né, que eu estava ali ouvindo, mas também para o paciente. Sempre pergunto que canal é esse, porque geralmente, às vezes tem até Sky, mas não sabe que tem um canal que instrui, entendeu? Que fala sobre a palavra de Deus. Quando você compreende que esta mensagem faz parte da sua vida de maneira tão integral, não há mais como fazer separações. Você respira a fé. Vive os princípios tanto na privacidade do lar como em seu ambiente de trabalho. E é aí que percebe que o trabalho, seja qual for, nada mais é do que servir de maneira honrada ao próximo e a Deus. E que este serviço pode e deve ser o mais completo possível. Como desta dentista, que decidiu fazer muito mais do que apenas cuidar da saúde bucal dos pacientes. Amo o Novo Tempo e a gente fica pensando assim, dela alcançar pessoas, né? Que às vezes não tem o conhecimento da palavra e através da Novo Tempo elas começam a aprender e se interessar por uma vida assim correta, se deixar hábitos, né, e partir para conhecer uma doutrina, né, que lhe dê uma segurança, uma paz, entendeu? Isso proporciona um bem-estar. A gente, cada vez mais, a gente cresce espiritualmente, né? A gente busca Deus, a gente se aproxima mais a Deus. E isso cresce, isso nos dá força. A gente enfrenta as dificuldades com mais ânimo, né? Então, às vezes, a gente pensa até que não vai conseguir fazer as coisas, mas orando, pedindo a Deus. Depois, a gente se vê assim, pensando, como foi que eu fiz isso? Foi, só pode ter sido Deus, né? E a Novo Tempo, ela não deixa de enfatizar, né? É um dos pontos assim que ela mais toca, é a volta de Jesus, para a gente, essa esperança que a gente tem que ter, né? Não deixar morrer.
né? E a gente se preparar para essa volta de Jesus, né? A vontade que a gente tem é essa, que a gente também tire um pouco do que a gente tem e faça com que isso chegue a outras pessoas. Então, quanto mais gente puder fazer, melhor, né? Quanto mais a Novo Tempo alcançar, maior número de pessoas, melhor, né? Eu procuro também fazer. Eu também sou um anjo da esperança já. Sou muito feliz por isso.